Como eu já disse, hoje é o Dia Mundial de Conscientização do Autismo. O autismo é um transtorno que se manifesta da infância, atinge a comunicação, a interação e o comportamento do paciente. Os autistas precisam de alguns cuidados especiais. Mas sabe do que mais eles realmente precisam da gente? Amor. É isso. Muito amor. E sabe quem vai falar sobre o autismo com muita propriedade? O Otávio. Quer ver? Dá uma olhadinha. Eu sou Otávio, esse é meu irmão Ítalo. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre ele. Ele é muito esperto, amigo e carinhoso. Sabe que tem autismo. Autismo é difícil entender sem conviver. Sem cheirar, sem beijar e sem querer. Sem se apegar, sem se envolver. É um sopro de Deus para uma família que precisa de um amor a mais. Que precisa de paciência, união e entendimento. Só vai entender o autismo quando fechar os olhos e abrir o coração. Porque amor não se toca, se sente. Dia 2 de abril é de conscientizar que não existe dificuldade. Quando o amor e carinho é base. Caramba, que coisa mais linda. Como é que é? Quando o amor não se toca, se sente. Otávio, mas você mandou bem demais. Você deu um show, cara. Dá vontade de repetir o que você falou. Que lindo, mas que lindo, gente. Que mensagem maravilhosa.